Bem-vindos de volta, pessoal. Vamos continuar aqui os exercícios, né? Esperar a galerinha entrar, só tem 13. Isadora, Davi, Larissa. Vamos fazer agora a página 142. Aliás, na verdade é a 143, né? É, 143. 57 a 62. Tá, gente? Vamos começar. Preste atenção nessa questão, tá? Tenho 30 cédulas entre notas de 50 e de 100. Então vamos colocar aqui notas de 50 e notas de 100, tá? Parecidíssima com aquela questão que a gente fez das galinhas e dos coelhos, tá? Da mesma forma, a gente faz da mesma forma. Entre notas de 50 e de 100. Não sei quantas notas de 50 eu tenho. Então, vou dizer que eu tenho X. Mas o total de cédulas, eu sei. São 30 cédulas. Se eu estou dizendo que são X cédulas de 50, são quantas cédulas de 100? Respondam para mim. Por favor. Exatamente, Lara. Muito obrigado. Tinha colocado aqui, ó, 143. E aí? Exatamente. 30 menos X. Muito bom, Lara. Se eu tenho X cédulas de 50, então eu terei 30 menos X cédulas de 100. Vamos continuar a leitura do problema. Show. Show, Isadora. Né? O valor total é de R$ 2.500. Quantas cédulas de 50 e quantas cédulas de 100 possuo? Gente, são R$ 2.500. Então, como é que eu vou equacionar esse problema aqui? Concordam comigo que o número de cédulas de 50 vezes o valor de cada cédula mais o número de cédulas de 100 vezes o valor de cada cédula é o total que eu tenho, né? Esse é o total que eu tenho, que a questão me disse que era de R$ 2.500. Então tá aí a minha equação. A equaçãozinha que a gente vai resolver agora. Tem um chuveirinho aqui, ó. Alguma pergunta até aí? Tá tranquilo? Entenderam por que que fica assim? Vou repetir, ó. O número de notas de 50 vezes... O número está aqui, né? O número de notas de 50 vezes a quantidade vezes o valor de cada uma delas, que é R$ 50, lógico, mais o número de notas de 100 vezes o valor 100, número de notas vezes o valor, isso me dá um total de R$ 2.500. É a questão que está dizendo isso. Tá? Então... Show, Lara. Então, aqui, ó, 50x mais 100 vezes 300, 3.000, né? 100 vezes x, 100x. Isso é igual a 2.500.
50x menos 100x fica menos 50x. É igual a 2.500 menos 3.000. Então, menos 50x é igual a menos 500. Pode menos aqui? Pode? Pode não. Então, vamos multiplicar por menos 1. Multiplicando por menos 1, ficamos com 50x igual a 500. Logo, x. Apoca esse zero com esse zero. Ó, 50 dividido por 5, 10. É 100 vezes 30. 100 vezes 30. A Lara 30. Colocou. Show. É, 100 vezes... É verdade, 100 vezes 30, ó. Tá, tá certo. 3.000. Cem vezes 30 não é 3.000, não, Lara? 3 vezes 1, 3. Aumenta, bota 3 zeros. Ela colocou assim, o senhor fez 100 vezes 300. Não, fia. 100 vezes 30, Lara. Olha direitinho. 100 vezes 30, 3.000. E aí, se convenceu já? Ah, ela disse que você falou. Ah, eu falei. Ah, então me desculpe. Ah, tá. Então, se eu falei, eu errei, tá? Mas a conta tá aqui, ó. Essa continha mesmo, tá? 100 vezes 30. Beleza? X igual a 10, né? Então, o que foi que eu chamei de X? O número de notas de 50 reais. O que a questão está perguntando? Quantas notas de 50 e de 100 eu possuo? Gente, se eu possuo 10 notas de 50... Eu vou possuir quantas notas de 100? 20, né? 30 menos 10. Beleza? Resposta do problema. Resposta. Possuo 10 notas de 50. Eu vou escrever aqui, depois eu saio do meio, tá? Mariana não entendeu por algum motivo. Qual motivo? Qual motivo, Mariana? A Isadora colocou aqui, 57, 10 notas de 50 e 20 notas de 100. Massa, perfeito. Mariana, mas nem tu sabe o que tu não entendeu, como é que eu vou saber? Quer que eu repita? Eu vou repetir. Olha, é fácil. Primeiro a gente colocou aqui nota de 50, nota de 100. Não sabemos quantas notas de 50 e quantas notas de 100 a gente tem. Eu sei que o total são 30 notas, tá? É aquela mesma história das galinhas e dos coelhos. Eu disse que eram 20 animais. Eram quantos animais? Deixa eu ver aqui. Eram. Pronto, eram 20 animais. A gente disse que eram X galinhas e 20 menos X, que é o total menos o número de galinhas. A mesma coisa aqui. São 30 cédulas. X cédulas de 50 e o total menos X cédulas de 100. Tá? E ele me disse que o dinheiro que eu tenho. R$2.500. Concordo comigo que se eu somar tudo aqui dá R$2.500? Claro, porque eu tenho X quantidades de cédulas de 50x, mais 30 menos X quantidades de cédulas de 100, tá aqui, 100 vezes 30 menos X, e tem que me dar um total de quanto? De R$2.500, né? Quando você tá na sua, você tem na sua bolsa aí, você quer saber o tanto de dinheiro que você tem, o que é que você faz? Se você tem 3 cédulas de R$10,
e você tem duas cédulas de R$200. Olha aí as novas cédulas aparecendo. Como é que eu sei o total de dinheiro que eu tenho na minha bolsa? Eu multiplico, né? R$30 mais R$400. Não é assim que a gente faz? 3 vezes 10 mais 2 vezes 200. R$430. Né? Então aqui é a mesma coisa. O número de cédulas vezes o valor dela, x vezes 50, mais o número de cédulas vezes o valor dela, 100 vezes 30 menos x, isso me dá um total de R$2.500. A resolução dessa equação é bem fácil. Faz o chuveirinho aqui, 50x mais 100 vezes 30, 3.000, menos 100 vezes x, 100x, igual a 2.500. 50 menos 100, menos 50. Passa o 3.000 para o outro lado, fica negativo, operação inversa. Menos 50x é igual a menos 500. Não pode ser menos, multiplicamos por menos 1 os dois membros. 50x igual a 500, x igual a 10. Beleza? E o que foi que nós chamamos de x? O número de cédulas de R$50. Tranquilo? A Gina colocou no menos 50x igual a 500 da questão 57, quando ambos os lados são negativos, ambos ficam positivos? Ficam. Sempre que eu multiplico os dois membros de uma equação por menos 1, Gina, eu troco o sinal dos dois membros, né? Se aqui for, aqui quando é negativo, eu sempre tenho que multiplicar por menos 1, então ele vai ficar positivo. E se aqui for negativo também, muda de sinal. Tio, mas se fosse positivo, ia ficar negativo. Só esse lado aqui. Ela tá, coloca, certo? É que eu pensava que só o primeiro membro multiplicava por menos 1. Não, e o nunca. O outro membro ficava negativo. Você nunca vai fazer isso, viu, Gina? Nunca. Você só multiplica se for... Se você só multiplica se for, forem os dois membros, tá certo? Nunca multiplique só um membro e nem sempre os dois vão ficar positivos. A sua intenção ao multiplicar por menos 1 é deixar o primeiro positivo. Então você só vai precisar multiplicar por menos 1 quando ele for negativo aqui, tá? Se eu tiver aqui, ó, 5x menos 5x igual a 10. Preciso multiplicar por menos 1? Preciso. Multipliquei por menos 1, aqui ficou positivo e aqui troca o sinal também, tá bom? Vamos continuar com os probleminhas. O Davi Zanatelli pediu para você resolver a 25 do CA. Agora não, Davi. Infelizmente, cara, a gente tem que terminar esses problemas. Se sobrar um tempinho, a gente faz, tá? 58. Diz assim: as idades de Germana e Cristina somam 45 anos. Germana, Cristina. Somam 45 anos. Então, se uma tem X... A Maria Clara Fernanda já respondeu. Já? 58. Oi? Fizeram? Germana tem 28 anos. Fizeram por tentativa ou conseguiram fazer usando a equação? Vixe, travou aqui para mim. Aqui. Fernanda também colocou 28 anos. Muito bom, 28. Muito bom. Então vamos lá, vamos ler. Somam 45 anos. Se somam 45 anos e uma tem X, a outra vai ter o quê? 45 menos X. Mesma história lá das galinhas e dos coelhos. Mesma história aqui das notas de 50 e notas de 100. As duas somam 45. Se eu estou dizendo que uma tem X, a outra vai ter quanto? 45 menos X. Tá? Agora ele diz assim: há 6 anos. Há 6 anos. Germana tinha quantos anos, gente? Há 6 anos. Se hoje ela tem X, há 6 anos ela tinha X menos 6. Né? 6 anos, passado, tá? É passado. X menos 6. Há 6 anos, a idade de Germana era igual,
A idade de Germano está aqui, há 6 anos. Era igual ao dobro da idade de Cristina. Cristina tem quanto? 45 menos X. Há 6 anos, Cristina tinha quanto? 45 menos X menos 6. Tá? Há 6 anos, há 6 anos. A idade de Germana é igual ao dobro da idade de Cristina. E ele pergunta, qual é a idade atual de Germana? E agora, hein? É só resolver essa equação que você vai saber exatamente a idade atual de Germana, que é o X. Tá bom? A Maria Clara, eu sempre faço os dois, tios, porque às vezes eu me confundo na equação. Aí eu faço por tentativa também para conferir. Para confirmar. Beleza. Tranquilo, Maria. É assim mesmo. É assim que a gente começa. Tá? A gente está começando a resolver esses probleminhas aqui no 7º ano. Às vezes não vou parar por aqui, não. Vai ter de novo no 8º, vai ter de novo no 9º, até chegar no Enem. Tá? Beleza? Então vamos lá. Resolver essa equação, né? X menos 6 é igual a 2 vezes. Vou fazer chuveirinho logo com todo mundo aqui. Duas vezes 45, 90. Duas vezes menos X, menos 2X. Duas vezes menos 6, menos 12. Beleza? Passa menos 2X para o primeiro membro. X mais 2X é igual a 90 menos 12 mais 6. Tio, da onde o mais 6? Está aqui, ó. Era menos 6, foi para lá, mais 6. Então, 3X é igual a 90 menos 12 dá 78. 78 mais 6, 84. 84 dividido por 3, 28. Olha aí, que moleza. 28. Então, resposta é exatamente a idade atual de Germana. Ó. Resposta: Germana tem 28 anos. Beleza? Vamos para 59. Davi, a gente vai fazer uma questão, viu, Zanotelli? A gente vai fazer uma questão parecida com essa questão que você pediu. A questão 60 é muito parecida com a questão do CA que você pediu, a questão 25. Tá? Essa aqui é a 26, né? A questão 25 da aula passada, tá bom? Fernanda já colocou aqui a 59, x igual a 41. Já, Fernanda? Vai, Fernanda é invocada. Muito bom. Show. É, vamos lá, né? 59. Aníbal afirmou. Vou apagar aqui para deixar padrãozinho, né? Aníbal afirmou. Daqui a 4 anos, minha idade será o triplo da idade que tinha há 26 anos. Então, hoje Aníbal tem X. Certo? Hoje ele tem X. Daqui a 4 anos, ele vai ter quantos anos? X mais 4. Concordam? Claro. Daqui a 4 anos, ele vai ter X mais 4. Ele diz... Daqui a 4 anos, minha idade será, então, igual ao triplo da idade que tinha há 26 anos. Triplo. Se hoje ele tem X, há 26 anos, ele tinha quantos anos? X menos 26. Ele pergunta qual é a idade de Aníbal. Aníbal, me ajude. Pedro colocou, tio,
estou utilizando este método que você usou na 58. Show, show. Tá? Massa. Então, vamos resolver essa equação para ver no que dá, né? Às vezes a gente erra na equação, às vezes dá um número negativo. Pelo amor de Deus, vamos ser... vamos usar o bom senso. Se você está resolvendo um probleminha com idades e aqui o seu x deu um número negativo, com certeza você errou alguma coisa. Tá? Ninguém tem menos 28 anos. Não tem como, né? Menos 5 anos, não tem como. Tá bom? Então usem o bom senso e veja qual é o tipo de problema que você está resolvendo. Se ali cabe um número negativo, se sua resposta tiver dado um número negativo. Tá certo? Estamos resolvendo aqui problemas de quantidades, idades, então não tem como dar um número negativo. Ninguém possui menos 10 cédulas de 50 reais, né? Não tem como. Beleza? X mais 4 é igual 3x menos 26 vezes 3, 72, né? Não, 72 não. 60 mais 18, 78. Então, x menos 3x é igual a menos 78 menos 4. Não é verdade, Mariana? Eu também acho. Mas a gente está aqui para resolver o problema dele. Olha aí, Gina. Ó. De novo aquela situação. Menos 2x é igual a menos 70 e... Não, menos 82, né? Os dois sinais são negativos. Então você conserva o sinal e soma. Menos 82. Beleza? Negativo, negativo. Esse aqui pode ser negativo? Não. Multiplica por menos 1 nos dois membros. 2x igual a 82. Logo, x é igual a 41. Então essa é a idade de Aníbal. Aníbal tem hoje 41 anos. Beleza? Resposta? Aníbal. Aonde que fica menos 3, Pedro? Boa. Pedro, menos 3, aonde? É 3x, vem para cá menos 3, tá certo? 1 menos 3, menos 2. Ah, tá. Beleza. 60, né? 1 para 60. Questãozinho número 60. Presta atenção aí, Davi. É parecida com a tua, Davi. Gina, tio, por que no primeiro membro não pode ser negativo? Porque simplesmente, Gina, a gente não quer saber o valor de menos x. A gente quer saber o valor de quem? De x. Por isso que a gente multiplica por menos 1. Tá? Só por isso. Mas se você quiser deixar menos x aqui, não tem problema não. Você fica com isso aqui, ó. Menos x é igual a menos 41. Show! Mas eu não quero saber o valor de menos x. Eu quero saber qual é a idade dele. Qual é a idade dele? É x. Se a idade dele é x, então, querida, vamos multiplicar por menos 1. Beleza? Para tornar esse valor aqui negativo. Mas para a minha equação continuar a mesma equação, eu tenho que multiplicar por menos 1, tanto no primeiro membro como no segundo membro. Beleza?
A gente estudou isso quando a gente estava vendo o princípio multiplicativo. Mas se você souber o negativo, sabe o positivo. Ah, com certeza. Com certeza. Se você souber o negativo, sabe o positivo. Sim. Mas não é legal você deixar assim? X igual a 41, X igual a 28. Se você tiver resolvendo uma prova, por exemplo. Não estou dizendo daqui do colégio, não. Qualquer prova. Uma prova aberta. E você encontrar isso aqui. E deixar assim. Está incompleto. Não está completo. Eu não quero saber o valor de menos x. Se você quer estar resolvendo uma equação, você quer saber o valor de quem? De x. E para eu fazer com que aqui, para eu fazer aparecer o sinal positivo aqui, eu tenho que multiplicar os dois membros de uma equação por menos 1. Aqui vai ficar positivo e o outro vai ficar negativo. Se tivesse negativo aqui, ficaria positivo. Tá bom? Lógico que quando você chega bem aqui, menos x igual a menos 41, é óbvio que você vai saber que o x vale quanto? 41. Mas não deixe assim, tá? Multiplique por menos 1 e deixe o resultado bonitinho. Certinho, completo. Beleza? Eu já tenho a resposta dessa questão. Qual é a resposta? A Fernanda colocou x igual a 16. Show, Gina. A Maria Isabela também. Ele pensou no 16. Pensou no 16, vamos ver. Pensei em um número. Vamos lá. Pensamos no X. Multipliquei por 5. Beleza. 5 vezes X. Dividi por 4. Show. Vamos dividir tudo isso por 4. Subtraí 8. E o resultado foi 12. Pergunta: em que número pensei? Você tem duas maneiras de resolver essa questão. Primeira maneira é essa daqui. Quer dizer, duas de muitas outras, né? Mas eu vou falar para vocês duas, tá? Primeiro é fazendo uma equaçãozinha. A gente vai resolver essa equação. Primeiro a gente multiplica os dois membros da equação por 4. Para que, tio? Para poder cancelar o denominador. 4 vezes 5x sobre 4 é 5x. 4 vezes 8, 32. 4 vezes 12, 48. 5x, então, vai ser 48 mais 32. 5x vai ser igual a 70. Não, 80, né? 80. Então, x vai ser igual a 80 dividido por 5, 16. Olha aí que beleza. Então, você vai dizer aqui, resposta. Pensei no número 16. Beleza? Ah, tio, qual é a outra maneira de resolver? Gente, a outra maneira de resolver é você pensar na operação inversa. Você pega a última coisa que ele falou assim, obtendo 12. Beleza, então sua resposta é 12. Olha como é legal. O que foi que ele fez antes de obter 12? Ele subtraiu 8, então você soma 8. Soma 8 dá quanto? Dá 20. Massa. O que foi que ele fez antes de subtrair 8? Ele dividiu por 4, então você multiplica por 4. Dá 80. Ai, gente, é 16, foi mal. Foi mal, é 16.
Eu até coloquei a resposta aqui, ó. Beleza, valeu, galera. Tu acha mais trabalhoso, Heitor? Eu não acho, não. Porque você, tá, você faz de cabeça, ó. Pegamos o 12, obtemos o 12. Ele disse que subtraiu 8, então você soma 8, dá 20. Dividiu por 4, então você multiplica por 4, dá 80. Foi o que ele fez depois, antes, né? Ele multiplicou por 5, então você divide por 5. Dividindo isso aqui por 5 dá quanto? 16. Pra fazer de cabeça, né? Então essas são as duas maneiras de você resolver uma questão desse tipo. Beleza? A gente vai resolver por equação, deixar aí resolvida por equação. Vamos fazer a questão de número 61. O Luiz Heitor, né? Por operação inversa, acho que é mais trabalhoso. É, falei com ele. Aí você escolhe, Heitor. Em qual parte, Gina? Multiplicamos por 4. Ó, sempre que você tem uma fração, e vai multiplicar esta fração pelo mesmo número que está aqui no denominador, querida, você vai cancelar, ó. 1 e 1. Tá certo? Sempre que você multiplica, nós multiplicamos, ó. 4 vezes 5x sobre 4. Papoca esse 4 com esse 4, dá quanto? 5x. Papoca esse aqui com esse aqui, dá quanto? 5x. Tranquilo? Mariano, nesse caso, sim. Dessas questões, sim. Tá? Inclusive a questão do CA que o Davi estava me perguntando é desse jeito aqui. Tá certo? Você vai montando a equação ou você vai fazendo a operação inversa. Você escolhe. Massa? Vamos para 60. E 1, né? 61. A área do trapézio abaixo é 560 centímetros quadrados. Determine o valor de x. Então, vamos desenhar aqui um trapézio. Base maior dele é x. A altura dele é 16 centímetros. E a base menor, 30 centímetros. Beleza, galera? Show? Não, essa é a 62 que eu estou fazendo, né? Vamos fazer logo a 62, então. Eu não vou apagar, não. Prefiro apagar esse número aqui, mais fácil. Depois a gente volta para 61, tá? A área desse trapézio é 560. Pois é, Fernanda. Eu percebi também, ó. Botei aqui 61, tá? Ou 62, tá? Beleza? Depois a gente faz a 61. Gente, para resolver essa questão, eu preciso saber como é que calcula a área de um trapézio. A Fernanda já colocou a resposta da 62. Muito bom. X igual a 40. Muito bom. Para calcular a área de um trapézio, é base maior mais base menor vezes altura sobre 2. Não é isso? É assim que a gente calcula a área de um trapézio. Mas ele já me disse a área. A área vale quanto? 560. Então, isso aqui é igual a 560. Nesta figura, quem é a base maior? É o x. A base menor é o 30. Quem é a altura? 16. Tudo isso sobre 2 é igual a 560. Para facilitar a minha vida, eu vou multiplicar tudo por 2. Multiplica por 2. Multiplica por 2. E aí, na hora de multiplicar por 2, eu já vou cancelar esses dois aqui, ó. Papoca esse daqui com esse aqui, ó. Ficamos com x mais 30 vezes 16. 560 vezes 2 é 1.120, né?
1120. Tranquilo? Chuveirinho aqui, 16x mais 16 vezes 30 dá quanto? Dá 480. É igual a 1120. Então 16x, 1120 menos 1120 menos 480. Então x vai ser igual a 40. Beleza, galera? X vale 40. Ele quer saber o quê? Ele quer saber qual o valor de x. Tá aí, ó. Massa, Fernanda. Tranquilo. Pode simplificar assim. Dá certo simplificar também. Tá bom? Você pode simplificar 16 com 2. Fica até mais fácil. Tá? Cuidado nessas situações aí. Aqui você pode simplificar porque o 16 está sozinho multiplicando todo esse pessoal aqui. Tá? Muito cuidado. Às vezes a gente confunde. Vou dizer o porquê, ó. Beleza, gente. 62. Falta só a resposta, né? Vou colocar a resposta aqui de lado. O valor de x é 40 centímetros. Eu não quis simplificar agora não, viu, Fernanda? Para a gente não confundir. Tipo, se você tiver isso aqui, ó, x mais 20. X mais 20 sobre 2. Você não pode, de maneira alguma, simplificar esse 2 com esse 20. Tá? Isso não vai acontecer. Só vai acontecer se você tiver aqui um outro número que seja divisível por 2. Aí você simplifica esse 2 com esse carinha daqui. Tá certo? Se tiver uma soma ou uma subtração ou uma divisão, você não vai simplificar. Tá certo? Não simplifique esse com esse. Tá errado isso aqui. Pelo amor de Deus. Tá? Muito cuidado com essa simplificação. Vamos fazer a 62? Desculpa, a 61, né? 61. O comprimento de um retângulo tem 6 centímetros a mais que a largura. Então está aqui o retângulo, o comprimento dele, a largura não sei, vou dizer que é x, então comprimento x mais 6, tranquilo? Beleza. Então aqui é x e aqui também é x mais 6, show? Seu perímetro, lembrando que o perímetro é a soma de todos os lados, seu perímetro é igual ao de um quadrado com 30 centímetros de lado, o quadrado está aqui, ó. 30 centímetros, 30 centímetros, 30 centímetros, 30 centímetros, né? Tem os quatro lados iguais, ou congruentes. Qual é a medida do comprimento do retângulo? Gente, ele disse que o perímetro desse retângulo é igual ao perímetro deste quadrado. Ora, então vamos somar. Qual é o perímetro do retângulo? X mais X mais X mais X mais 6 mais 6. Então eu tenho quantas vezes o X? 1, 2, 3, 4 X. 6 mais 6, 12. Isso tem que ser igual ao perímetro deste quadrado, que é 120. 4 vezes 30. Tá certo? Vamos resolver essa equação. 4x é igual a 120 menos 12. Logo, 4x é igual a 108. Então, x é igual a 27. Ele quer saber o quê?
Ele quer saber qual é a medida do comprimento do retângulo. Nós encontramos quem? Encontramos o valor de x. Né? Encontramos a largura do retângulo. Essa largura aqui tem a medida de 27 centímetros. Então, gente, quanto é que vale o comprimento desse retângulo? 27 mais 6. Exatamente 33 centímetros. Deixa eu ver aqui se tem alguma perguntinha. Tá? Então, a resposta do problema vai ser... O comprimento... O comprimento do retângulo é... Já saiu do meio, tá? O comprimento do retângulo... É 33 centímetros. Beleza, galera? E aí, alguma pergunta? Davi, conseguiu dar uma olhada na questão do CA, Davi? Diz aí. Questão 25. Isadora, nenhuma, tia. Show. Mariana, nenhuma. Massa. E a questão 25, hein? Do CA, página 54. Vamos deixar pelo menos a equaçãozinha pronta. Ó, Davi, presta atenção. Olha aí, Davi. Vamos deixar a equação pronta, só para você terminar. Página 54 do CA. Questão 25. Lucas pensou em um número. Não sei que número é esse. Então vou dizer que é X. Depois dobrou esse número, ou seja, multiplicou por 2. A seguir, adicionou 8. Então, mais 8. Multiplicou o resultado por 5. Quando ele multiplica por 5, você tem que colocar entre parênteses, porque ele está multiplicando esse resultado aqui por 5. Muito cuidado nessa hora. Não é para multiplicar só o 8. Multiplica o resultado. Então você tem que colocar parênteses, porque ele está multiplicando tudo isso por 5. Adicionou 80 mais 80. Retirou 120 menos 120. Finalmente, dividiu o resultado por 10. Então, eu dividi tudo isso aqui por 10, encontrando como resultado o 30. Beleza? Em que número ele pensou? Então, isso aqui é como se tivesse uma fração, né? Tá bom? Isso aqui sobre 10. Isso aqui, ó, tudo sobre 10. Tá certo? Igual a 30. Beleza? Então, o que você vai fazer é resolver essa equaçãozinha e vai achar o valor de quem? De x. Tranquilo? Bom, gente, então vamos ficar por aqui. Tenham um bom fim de semana. Segunda-feira a gente se encontra. E um abraço para vocês. Até segunda. Valeu!